Você não precisa de um animal gigante para estar em perigo. Alguns dos mais perigosos do mundo são pequenos. Número 1, os sapos coloridos da Amazônia. Apesar da aparência chamativa, eles liberam toxinas extremamente potentes, usadas até por povos indígenas. Número 2, a água-viva, conhecida como vespa do mar, mesmo quase invisível, pode causar efeitos graves com apenas um contato. Número 3, a aranha-marrom pequena, discreta, mas sua picada pode causar lesões sérias na pele. Número 4, o baiacu parece inofensivo, mas pode conter uma das toxinas mais fortes da natureza se não for preparado corretamente. O perigo nem sempre está no tamanho. Agora me diz qual desses você não chegaria perto.